Luiz, eu tô de volta aqui hoje para falar um pouco sobre responder algumas questões que eu nunca falo a respeito dessas coisas. Mas aí muitas pessoas enviam e-mail pedindo orações, pedindo alguns trabalhos, pedindo como se faz alguns certos rituais para a prosperidade, para a amarração. Depois perguntando se certo trabalho que vem na internet funciona. Porque tem alguns sites na internet aí publicando rituais e trabalhos como se fosse uma receita de bolo. Ó, você pega isso, faz assim, faz assado, coloca isso, vai fazer assim, vai acender uma vela de tal forma. E é uma forma muito irresponsável de se passar as coisas, até porque é necessário todo um ritual, a pessoa que vai fazer o ritual, ela tem que se preparar com banhos, abstinência sexual. São vários pequenos detalhes que fazem com que as coisas funcionem. E o principal é que o que serve para mim pode não servir para você. Não existe uma fórmula mágica, não existe mágica. Existe magia, a manipulação dos elementos. Então, o que serve para uma pessoa pode não servir para outra, pode até complicar a situação que a pessoa está querendo resolver, pode se complicar. Então, eu sempre aconselho, se a pessoa está muito distante aqui no tempo, fica no Rio Sul, que a pessoa procure, ela não pode vir aqui para fazer o ritual. Que ela procure alguém próximo da cidade dela, mas que ela não faça, não vá atrás desses sites, dessas coisas que estão publicando na internet. Isso é uma coisa perigosa. Você está mexendo com uma coisa que você não conhece, você não domina. Se você lembrasse, você não estava perguntando se funciona ou não. Não arrisque, você não tem por que arriscar. Existem religiosos, por todo esse país existem bons religiosos, pessoas competentes naquilo que fazem, que têm o conhecimento. Procure uma pessoa dessa, você vai encontrar. Não se iluda, você ou desista porque você bateu numa porta e não, as coisas não aconteceram como você, como foi prometido, ou como você esperava. As coisas não acontecem da noite para o dia. Essas histórias que às vezes a pessoa me pergunta, olha, o senhor resolve o problema em 2 dias ou em 7 dias? Não, eu não resolvo. Posso garantir uma coisa assim? Ninguém pode. Mas tem gente que garante. Mas desconfie. Quando as coisas forem assim, desconfie. A vida não é fácil. As coisas não acontecem da noite para o dia. Quando você chegou na situação que você chegou, seja ela qual for, seja financeira, seja amorosa, seja de saúde, seja lá qual for, você não ficou assim de um dia para o outro. Você pode acreditar que as coisas aconteceram assim do nada. Simplesmente a coisa estava bem e daqui a pouco a coisa ficou ruim de um dia para o outro. Mas você pode até acreditar nisso. Mas isso não é verdade. O que aconteceu foram uma série de atitudes erradas, interferência de outras pessoas, até mesmo do mundo espiritual, às vezes pessoas que você magoou até sem saber que magoou, podem estar fazendo alguma coisa para te prejudicar. E isso é que faz com que as tuas coisas, a tua vida se atrapalhe. Mas não foi de um dia para o outro que essas coisas aconteceram na tua vida. Essas coisas foram acontecendo gradativamente. Você não deu conta e quando viu, a bola de neve estava formada. Tá? Então, não procure solução em sites da internet. Procure religiosos, você vai encontrar bons religiosos, tem bons religiosos em todos os estados desse país. Você vai encontrar, procure. Se você puder vir aqui ao tempo, eu vou atender você aqui no tempo. Você vai vir aqui, vai conhecer a casa aqui, vai sentar aqui na frente desta mesa aqui, nós vamos filmar. As pessoas falam, vai filmar, mas não, vai sentar aqui, nós vamos jogar. Vamos ver qual é a solução no teu caso, vamos ver se existe solução no teu caso, nem tudo se resolve.
Às vezes as pessoas acreditam que um bruxo, que um pai de santo, que um mestre de Exu possa resolver tudo. Não, não pode. Algumas situações dá para contornar. Olha, não tem como resolver isso, mas eu posso fazer com que a coisa se mude e daqui a um tempo a gente pode tentar de novo ver como é que vai ficar a coisa. Tá bom? Então, eu acho que o conselho que eu queria dar para vocês hoje é esse. Procure uma boa pessoa, não fique procurando receita disso, oração daquilo. Você pode complicar a sua vida. Tá? Procure um bom religioso, procure uma boa casa, faça lá o que as pessoas pedirem para você fazer. Vai demorar um pouco, não faz mal. Acredite naquela pessoa, confie na pessoa que você contratou, que você conversou com ela, gostou dela, ela mostrou sabedoria, mostrou conhecimento, mostrou discernimento, não disse coisas fantasiosas. E você vai ver que as coisas vão acontecer na tua vida, tá bom? Um abraço a todos vocês, espero ter esclarecido um pouco a respeito desse tão complicado assunto que é esses rituais que tem aí espalhado pela internet, tá bom? Um abraço a todos vocês.